quero primeiro compor aqui a nossa recepção, chamando as nossas vereadoras. Eu vi a Judete lá no final, coletivo Judete Zilli. Vi também a Perla Miller, faz favor, vem aqui para frente. E aí a gente vai saudando um pouco aqui também o pessoal, já Jorge Pará está aqui presente. Obrigado, Jorge. Mauro Inácio, do PSOL. Gente, vamos aplaudir, gente, aqui a gente... Isso! É uma honra receber o Mauro Inácio aqui nesse recinto, representante aqui, não só da comunidade, do movimento, né, que ele representa, mas também aqui uma referência da esquerda. Há muitos anos na luta. A Sônia Borges também está presente, uma salva de palmas para a Sônia. Companheiros do PV, Hermes, obrigado, Hermes. Vocês todos vão fazer uma saudação. Eu já queria que o Jorge Roque ficasse aqui do meu lado para dar início oficialmente aqui ao evento. Zé Dirceu, vamos aguardando aqui. Zé Guerreiro do povo brasileiro. Zé Guerreiro do povo brasileiro. É isso, Zé. É isso aí. Vocês falam também? Pessoal, também aqui ó, a Joana, né, nossa guerreira, vereadora, primeira vereadora mulher. Ela que foi a primeira. Depois nós tivemos Duda, Judete e Perla. Depois Fátima. Tá. E é uma pessoa que a gente considera muito também. Jorge Parada, por favor. Vem até aqui fazer uma saudação. Os companheiros dos partidos vão também fazer uma breve saudação. Todo mundo vai falar aqui, representando cada um, seu partido, né, o movimento. Eu quero começar primeiro com uma saudação do companheiro Mauro Inácio, que está aqui. Ele é da rede PSOL, da Frente Rede PSOL, Federação Rede PSOL. Oh, que bom, deu a honra de abrir. Boa noite, senhor, boa noite, saudação, prazer ter sido. Bom, para mim é um prazer, né, abrir a esse evento importante. Zé Dirceu, pela primeira vez estou presente, conhecendo pessoalmente, embora acompanhe suas lives com Valéria Arcari e tudo mais. E para mim é um motivo de honra e satisfação. Muitos amigos e amigas aqui, companheiros de luta, e mesmo com as divergências que nós temos com o PT, muitas amigas e amigos de coração aqui no PT. Saudar a Joana, que foi uma das primeiras militantes que eu comecei na POSP, no Sindicato dos Professores, no qual hoje eu honro de ter construído, junto com a Joana, um grande sindicato no qual hoje eu sou dirigente. Tivemos aí, nos últimos meses, fazendo um debate em Ribeirão Preto com uma pré-candidatura pelo PSOL, no qual o partido agradeço também pelo respeito e a honra que me deu. Agora, no último dia primeiro, por entender que neste momento da conjuntura política no país é importante avançar no processo de debate, no qual as frentes de esquerda e progressistas, elas têm que existir hoje para dar conta desse mal que é o bolsonarismo, nós resolvemos, então, caminharmos na luta, na construção de um projeto junto com o Partido dos Trabalhadores, juntando, assim, as duas federações. Vou fazer um debate no qual quero eleger de coração, com muita honra, com muito respeito e com muito trabalho, Jorge Roca, prefeito. Farei o debate. Continuamos fazendo debate com a sociedade brasileira, construindo um projeto, porque para o Jorge Roque dirigir essa cidade, ele precisa de uma Câmara forte, com um projeto no qual eu considero responsável de ter construído uma história da esquerda nessa cidade, por ser um homem pobre, de periferia, que tem história, que vem do interior, um negro combativo, e vem todos os pacotes antes, capitalista, antirracista, antipatriarcal, feminista. Eu tenho um programa
para apresentar nessa frente de esquerda. E é com este programa, espero que hoje o José Dirceu ajude a gente a construir essa, né, esse programa, essa história que nós vamos construir a partir de agora em Ribeirão Preto. Minha saudação a todos os meus colegas e colegas, companheiros, no qual nós acabamos de lançar também a nossa companheira, a vice-prefeita do Jorge Roque, que deverá fazer honra aqui. Sinto um prazer de tê-la, assim como nossa pré-candidata a vice, né? Faremos um debate junto com o Partido dos Trabalhadores, junto com as federações, e vamos, sim, conforme eu disse na minha campanha, Jorge, nós, negros e negras, mulheres, LGBTQI, todos aqueles que lutam, trabalhadores e trabalhadoras que lutam, vamos entrar pela porta da frente daquela prefeitura e vamos entrar pela porta da frente daquela Câmara e vamos construir, junto com várias outras candidatas e candidatos fortes aqui, uma Câmara forte para te dar sustentação. Você vai governar essa cidade porque a frente de esquerda progressistas vai fazer garantir com que você chegue à prefeitura de Ribeirão Preto. Um grande abraço a todos e a todas. Mauro Inácio fez aqui as honras de fazer a abertura do evento. Agora eu vou pedir um pouco de compreensão a todos, porque o Zé Dirceu tem ainda outras atividades. Ele faz essa plenária e sai imediatamente viajando. Então, os próximos oradores aqui, um minutinho, uma saudação curta para a gente ouvir realmente o Zé Dirceu, que a gente está com uma expectativa muito grande. Então, eu chamo a Sônia, vamos intercalando. Sônia Borges, que é da Rede, também da Federação Rede Pessoal. Obrigada, Zé. Em nome do Jorge, nosso candidato a prefeito, eu saúdo toda a mesa. Boa noite a todos e a todas. É um prazer novamente atender esse convite, né, da direção do PT, dos filiados e filiados. A Fabiana, eu acho que ela acha que eu sou da executiva do PT, porque ela me manda tudo, viu, Roque? E é um prazer. E eu, é um prazer, porque estar junto. Né? Eu vou começar aqui falando, atendendo o nosso coordenador de comunicação, que dá bronca em todo mundo, né? Brincadeira. A gente vai voltar em 2022. As mulheres foram determinantes para derrotar o Bolsonaro. Nós tivemos duas mulheres muito fortes na campanha do presidente Lula, que foi Marina Silva e Simone Tebet. Como tesoureira da Rede em São Paulo, a gente alugava jatinho em menos de uma hora para a Marina ir para os estados fazer campanha e defender a candidatura do presidente Lula para derrotar o bolsonarismo. Então, a minha pauta sempre vai ser pela representatividade feminina. De 2016 a 2022, nós éramos 52% dos eleitores e nós elegemos um Congresso com 17% de mulheres. Tem um estudo feito em vários países, ranqueando, né, a participação dos países na representatividade das mulheres na política. De 189 países, o Brasil ocupa a 129ª posição. Na América Latina, a gente está atrás de todos os países. E eu vou voltar aqui agora para a nossa conjuntura política e vou falar direto para o nosso candidato a prefeito que a Rede vai trazer um programa, a contribuição, que a sustentabilidade ela seja transversal dentro da gestão do companheiro Jorge Roque. E equidade de gênero. Não é possível mais aceitar os partidos políticos procurando as mulheres em época de eleição para cumprir cota partidária. Nós queremos estar junto com os colegas, em lugar de decisão, em lugar de poder. Dentro da Rede, a gente faz isso porque o nosso estatuto já nasce com essa estrutura. Então, eu sou dirigente estadual, nacional, municipal, sou da Secretaria de Mulheres, para dizer para as mulheres o seguinte: a política é um lugar nosso. Quando você começou a sua vida profissional, estava pronto? Não. Então, política é trabalho e construção.
E eu nunca tive nenhum problema com nenhum colega homem. Sempre fui respeitada, acolhida, sempre ajudei a tomar as decisões, sempre ajudei a planejar, a, né, passar ali o limite de uma campanha política, que a gente não tem muito tempo. Então, nós podemos, sim, e queremos estar no centro das decisões ao lado dos nossos companheiros homens. Vou cumprir o meu prazo aí, passando a palavra para o próximo convidado. Obrigada. Sônia, querida, muito obrigado, viu, pela compreensão. Sônia Borges. Ô, Hermes, Hermes do PV, companheiro aqui de primeira hora, também vai dar a sua palavrinha, representando o Partido Verde. Viu, Zé? Partido Verde em Ribeirão Preto está estruturado, tem vereadores, está compondo conosco. Ô, Zé, vou só mexer Hermes. Aqui rapidinho, vou tirar rapidinho só. Fala agora. Oi, beleza? Oi. Tá ouvindo aí, gente? Beleza? Malaquias, beleza? Vamos lá. Pessoal, boa noite a todos e todas. E, para não demorar tanto, é um prazer estar aqui de novo nessa casa. Os companheiros aqui dentro da estruturação do PV, e o Jorge Roque sabe disso, o Alfredo sabe, e outras pessoas que eu conheci fazendo a majoritária a partir de 2022, e agora nós estamos trabalhando a primeira federação dentro dessa situação, dentro das duas federações que eu estou conhecendo, então me sinto muito em casa. A relação é muito importante dessa nossa união. E eu vou finalizar daqui a pouco uma pergunta para o Zé Dirceu. E isso serve para todos que estão aqui, entendeu? Na década de 90, e todo mundo conhece aqui, nós tínhamos um movimento imenso do PT e da massa, do CUT, nesse país. E nós não ganhávamos eleições na década de 90. O que está acontecendo agora é um momento de reflexão, porque o bolsonarismo está invertendo, está acontecendo isso. Então, nós temos que pegar essa situação e fazer análise para cada vez ver o que nós podemos fazer para diminuir essa distância do que está acontecendo. Isso é muito importante. Depois eu quero uma resposta nesse sentido. É isso. Ó, e prazer conhecer todo o pessoal aqui. Grande Hermes, muito obrigado. Então, a representante que o Mauro Inácio aqui anunciou também faz parte do Movimento Trabalhadores Sem Terra, Artemísia. Muito prazer. Prazer é meu. Boa noite, gente. Para quem não me conhece, eu sou Artemísia. Vou sair como vice-prefeita aqui com o meu amigo Jorge Roque. Eu sou uma mulher que moro na favela, sou líder da comunidade Nova Geração, que fica no Jockey Club, para quem não conhece. Quero agradecer mais uma vez ao Diretório Municipal de Ribeirão Preto por estar me dando essa grande oportunidade. Quero dizer que vou dar o meu melhor. Podem contar comigo, Jorge. É uma honra estar aqui representando a minha comunidade, todas as comunidades de Ribeirão Preto. E é isso, gente. Obrigado, viu? Eterno prefeito, o primeiro prefeito aqui da nossa região, José Giacomo Bacarin, representando a nossa macro. Opa, tem aqui Bacarin. Prefeito, deputado e vice-senador. Do Aloysio Mercadante, né, Bacarin? Bom, boa noite a todos e a todas aqui de Ribeirão Preto. É um prazer. Eu estou com o nosso candidato a prefeito de Jabuticabá, o Adriano. Não é? Lá nós vamos disputar a eleição também. É uma satisfação estar aqui, fazendo um abraço para o Jorge Roque. E muito confiante que Ribeirão vai ter uma candidatura para valer, com chance, e que mude a história da cidade de Ribeirão Preto, que volte a ter uma administração com espírito público e espírito da maioria de Ribeirão Preto.
Então, Jorge, conta com o nosso apoio e certamente a região toda torce para isso, que Ribeirão vá bem na eleição. Puxa a região toda. É um pouquinho de egoísmo da nossa parte que Ribeirão vá bem, mas é uma torcida também de coração que isso aconteça. E é um prazer te receber aqui, viu, Zé? Há quantos anos a gente se conhece, embora a gente não seja tão velho, né? E vejo que você está na luta aí firme e propondo, fazendo política, nos dirigindo, nos conduzindo. É isso aí. Vamos lá, moçada. Bom, tem muita gente aqui que já fez parte da Câmara, Joana, Leopoldo, viu, Leopoldo? Cadê o Leopoldo? Leopoldo está aqui, Joana, Léo Garcia, eu mesmo, mais o Jorge Parada, né, que está na luta neste ano novamente, 6 mandatos, vai falar em nome dos ex-vereadores aqui do PT. 1 minuto. 1 minuto. Bem, é uma responsabilidade, é uma honra falar em nome dos ex-vereadores que participaram da história aí do PT e da esquerda também, como é o caso do Leopoldo, foi vereador aí 6 vezes, né? Fez uma história bonita em Ribeirão e está na ativa aí junto conosco nessa luta das eleições municipais. É muito bom a gente ter esse público e a certeza de uma candidatura definida do Jorge Roque, já homologada. Isso nos dá muita tranquilidade para trabalhar com maior afinco. E eu acho que sim, é uma oportunidade única que a esquerda tem aqui de fazer bonito na eleição, mas não só de fazer bonito, de ganhar a eleição. Lógico que o momento é diferente da época em que o Palocci se elegeu, ele saiu com 2%, Joana foi a primeira vereadora, né, do PT na época. Mas existem muitas semelhanças em termos assim, do potencial de unir a esquerda, né, aqui em Ribeirão Preto, da divisão da direita, que tem muitas candidaturas aí que vão se degladiar, abrindo um espaço para a esquerda. Então, isso nos dá um alento. E, em particular, receber o Zé Dirceu, que é um ícone aí no PT, é um exemplo para todos nós, e saber que ele está na ativa e com projetos, inclusive, políticos. Sucesso para você, Zé. Obrigado. Obrigado, Parada. Cumpriu aqui o regimento. Agora a nossa vereadora, Perla Miller, nos dá a honra. Boa noite, companheirada. Boa noite, Zé Dirceu. É uma alegria e uma honra recebê-lo aqui, num ano tão importante para nós, Ribeirão Pretanos e Ribeirão Pretanas. Você representa muito da história do PT e da construção de outro projeto de sociedade para o país. E acho que Ribeirão Preto é um bom retrato do Brasil, porque aqui o PT também brilhou, mostrando como se faz política e como se constrói uma cidade para todas as pessoas, principalmente para aquelas que são mais vulneráveis. E, nesse momento, Zé, é isso que a gente busca recuperar aqui. A gente busca recuperar com a pré-candidatura de Jorge Roque à prefeitura e com uma chapa potente de vereadoras e vereadores, sair por essa cidade inteira mostrando que essa cidade, de fato, tem muitas riquezas e que é possível reduzir, achatar as desigualdades sociais, fazendo aquilo que o meu companheiro Bacarim muito bem colocou aqui, que me inspira e que me anima. Um governo que seja um governo público, que a gente recupere em Ribeirão Preto a participação popular e que a população ajude a decidir não só o destino do orçamento, mas que cidade ela quer para o presente e para as futuras gerações. E vou mais além do que foi a minha companheira Sônia da Rede. A gente precisa colocar a questão ambiental e climática não na transversalidade das pautas e das discussões políticas, mas na sua centralidade. Porque o que a gente discute hoje não é só uma vida melhor, mas é a própria
sobrevivência de todas as formas de vida nesse planeta. Seja muito bem-vindo e muito obrigada. Obrigado, Perla, querida. Agora é o nosso coletivo. José, isso aqui é um exemplo para o país. Esse coletivo aqui é interessante, deu certo. E a Judete está representando esse momento. Obrigada, Zé. Seja bem-vindo, Zé Dirceu. Você é um homem muito importante para o Brasil, para a história do PT. E é com muita alegria e com orgulho imenso que eu posso compartilhar dessa mesa virtual com todos os companheiros, companheira Perla. Na pessoa da Joana Leal e da Adria Maria Bezerra Ferreira, eu saúdo e abraço todas as mulheres, todas as pré-candidatas que se dispõem aí com muita coragem e firmeza a ir para a trincheira e para mudar Ribeirão Preto. E na pessoa do Sumi e do Pedrinho, eu saúdo todos os companheiros que, de igual forma, trilharão esses caminhos conosco para que Ribeirão Preto, além de sustentável, além de justa, democrática, com participação social e popular, possa, de fato, ser includente e, principalmente, que ela seja um dia a cidade do bem viver, a cidade do conviver e do bem viver que tanto almejamos, que a gente possa aquilombar Ribeirão Preto. Isso estará em breve, isso acontecerá em breve. Quero também dizer que Zé Dirceu é um homem das profundezas. Com o Zé não existe nada na superfície, é com ele que a gente tem a real possibilidade de fazer leituras, indagações, interpretações acerca da história do PT e do momento que vivemos no governo federal, com o governo Lula, com o Centrão, com Lira, Pacheco e tudo que diz respeito a isso. Em contrapartida, nós temos informação, pelo menos há 4 anos, salvo engano, a Frente Democrática, que busca pela unidade nos processos eleitorais para que a gente faça valer isso que nós construímos e que vai acontecer neste ano de 2024. Com esta frente, com a candidatura de Jorge Roque e as potentes pré-candidaturas que o PV, que o PT tem, que o PSOL tem, que a rede está lançando, nós poderemos colocar o PT no seu devido lugar com todos os partidos de esquerda e do campo progressista da cidade e, principalmente, colocar Ribeirão Preto no eixo que ele merece, que não é do agronegócio, mas é da centralidade das políticas públicas como referência no estado de São Paulo. É com isso que nós sonhamos e é isso que nós vamos fazer. Aliás, já começamos faz tempo, né, Joana? Há 43 anos? 44. 44 anos que nós estamos construindo isso. E de forma muito especial, com todas as mulheres que nos acompanham, com cada um e com cada uma de vocês, eu tenho a certeza que a nossa possibilidade é real. Não é só utópica. Nós vamos, sim, ocupar as ruas, os 4 cantos da cidade e dizer a cidade que queremos, qual é o jeito que o PT tem de governar. E nós vamos retomar, sim, o rumo de Ribeirão Preto, reconstruindo o nosso país. Até a vitória, gente! Nós vamos vencer! Muito obrigado, Judete Zilli. O coletivo é composto pela vereadora Judete e pelos co-vereadores Paulo Honório, Danilo, Valentim, Silvia Diogo, Adria Maria. É isso. E vai se manter, pelo menos tenho ouvido falar, não é? Com essa mesma chave. Jorge Roque, eu quero, antes de passar a palavra, Roque, agradecer aqui o nosso pessoal da comunicação, o Rafones, o Valmir, o pessoal aqui que sempre teve o apoio na retaguarda, né? Roque, dizer também que aqui está presente algum dos nossos candidatos, pré-candidatos a vereadores. Estou vendo aqui a Camila Castro, uma salva de palmas. Mauro Inácio, que já falou.
aqui da nossa frente. Quem está aí, gente? Me ajuda. Tem o... Marina Alves, tá? Só dá um alôzinho rapidinho. Tem mais? A Sônia Borges, que também já falou. Ricardo Gimenez, eu vi aqui, está por aqui também. O Leandro. Leandro, qual nome você vai usar, Leandro? Pereira? Leandro do Ribeirão Verde, PCD. Edmundo Raspante. Ó, Edmundo merece uma saudação, gente. É o nosso primeiro filiado aqui, presidente da comissão provisória do Partido dos Trabalhadores, isso ainda quando estava discutindo a Carta dos Princípios, né, o nosso manifesto. Então, Ok, você é a palavra agora. Obrigado. Estamos juntos, velho. Boa noite, companheiras, companheiros. É uma grande satisfação estar aqui hoje com vocês. Quero cumprimentar, em primeiro lugar, os partidos que estão compondo a frente com a gente, conosco, o PSOL, a Rede, o PCdoB e o PV, pessoas que a gente vem convivendo já de perto, né, Mauro? Alguns anos nas ruas, nas lutas, e que nós construímos agora, esse processo culminou, né, de estarmos unidos para disputar a prefeitura aqui em Ribeirão Preto. Quero cumprimentar a mesa, vereadora Perla Miller, Judete Zilli, Jorge Parada, nosso camarada Zé Dirceu, muita satisfação te ter aqui novamente no nosso diretório, na nossa cidade. Quero dizer, de forma muito simples e direta, nós vamos chegar esse ano, nós vamos disputar para valer, nós não vamos só marcar posição. O campo democrático popular vai se colocar em Ribeirão Preto novamente. Nós estamos andando nas ruas, estamos dialogando com diversos setores e estamos tendo uma boa aceitação. Eu estou muito confiante que nós vamos chegar, viu, Zé Alfredo? Leopoldo Paulino, que está aí, quero saudar também. Joana, nossa vereadora que propôs o renda mínima. Então, companheiros, eu vou, sem mais, eu vou passar para o Zé Dirceu a palavra. Tá, o Zé Alfredo vai falar aqui. E eu conto com cada um de vocês para fazermos uma grande campanha, para fazermos a disputa nas ruas de um programa político, um projeto político inclusivo de desenvolvimento e popular para Ribeirão. Um abraço a todas e todos e até a vitória. Zé, vem cá, meu irmão. Quero só contar rapidinho aqui... nos quadros, o que representa esse diretório. Nós temos ali, Zé Dirceu, ele é pequeno, acanhado, mas ele é muito simbólico, né? A greve de 79, história que está lá o Lula, em cima daquela Kombi. A Luana Barbosa, que é um ícone aqui, era filiada ao partido, foi brutalmente assassinada por uma emboscada militar aí, que pegou ela numa emboscada e acabou falecendo. Temos ali o quadro dos 44 anos, né? A cada ano a gente vem renovando. Nesta parede, os nossos presidentes. Cuidado aí, ô companheiro, você vai derrubar o Pedrinho da parede aí. Olha as suas costas aí, cara. Cuidado. Zé, depois nós temos ali uma homenagem que fizemos, aí foi o Jorge Parado, o responsável ali, foi em 2015. Este quadro aqui, o Leopoldo ainda lembrou, essa semana, né, Leopoldo? Os 40 anos da greve de Guariba. Esse quadro é o que representa, virou um cartão postal no país todo. Alguns troféus ali. Aqui, a última vez que você esteve aqui, Zé, em 2019, lançando o seu livro, está no mosaico aqui, né? E você de novo aqui, que para nós é uma grande honra, e você sabe disso, eu não vou ficar aqui falando. Já disse, eu... O tempo passa. Comandante! Eu tinha esquecido. Lá se foram 5 anos, né? 2019. Foi depois que nós. Foi depois ou antes de você ser preso? Antes. Antes? Foi antes da terceira vez. Nossa. Bem, primeiro quero cumprimentar as vereadoras Perla e a Judete,
nosso Jorge, os dois Jorge, né? Jorge Roque e Jorge Parada, o companheiro Mauro do PSOL, a companheira Sônia é da Rede, e Artemisa, o Hermes, e a Artemisa, que eu olhei no Pai dos Burros, Google, é uma planta, viu? Uma planta importantíssima para ficar gravado, que é uma planta que tem flores, viu, Artemisa? Fiz questão de olhar. Joana, estamos aqui, né? Você vê, o tempo passa, mas nós continuamos firme. Vamos conversar um pouco sobre o Brasil, que eu acredito que é a nossa, pelo menos é, tem sido a minha alegria e o meu pesadelo, dos meus sonhos e das minhas insônias. E os anos que nós vivemos, já são 44 anos, no meu caso são 60 anos. Eu lembrava para o Rui Falcão que faz 60 anos que nós nos conhecemos. Eu ainda me lembro da mãe do Rui Falcão fazendo comida para nós em 1964. Primeiro, um pouco a época que nós vivemos. Nós vivemos uma época da contra-revolução, do conservadorismo, do crescimento da extrema-direita no mundo. E de uma longa crise da globalização que começou em 2008 e 2009. Ela se repetiu em 2011 e 2012, ela se expressou mais fortemente na pandemia, quando a União Europeia e os Estados Unidos, que se pretendem governantes do mundo, não foram capazes de enfrentar com a ONU a pandemia. E as guerras, é um mundo de guerras, não nos iludamos sobre isso. Começou com a invasão do Afeganistão, depois Iraque, depois a Líbia, depois a Síria, que só não foi destruída porque o Irã e a Rússia apoiaram o governo da Síria e detiveram a guerra. Aliás, derrotaram os Estados Unidos e a União Europeia. Antes, a União Europeia já tinha se imposto na Iugoslávia, dividido, estraçalhado a Iugoslávia e bombardeado e destruído toda a infraestrutura da Sérvia. E a Ucrânia. Em 2008, o governo da Geórgia começou a ser instrumentalizado pelos Estados Unidos para fomentar rebeliões nas repúblicas da Federação Russa no Cáucaso. O governo da Rússia, já sob a liderança do Putin, invadiu a Geórgia, ocupou a capital e trocou o governo, porque a União Europeia concordou em trocar o governo. Logo depois, a União Europeia começou, através da OTAN, a avançar sobre os países que antes compunham a aliança da União Soviética com os países da Europa Oriental, sendo que havia se comprometido com Gorbachev de não fazê-lo. Quando a União Europeia e a OTAN ameaçaram colocar mísseis intercontinentais na Polônia, o Putin colocou em Kaliningrado, que é um território russo na Europa, entre a Polônia e a Lituânia. Então, o Putin vinha avisando, depois de derrubar o governo da Ucrânia. O vice-presidente Biden foi lá fazer comício, a presidente da União Europeia, os embaixadores financiaram, deram armas, derrubaram o governo. O Putin reintegrou a Ucrânia, a Crimeia, a Rússia, a Federação Russa. E, por fim, ele iniciou uma guerra defensiva, que nós não podemos apoiar, até porque a nossa Constituição proíbe. Nós somos sempre pela solução pacífica dos conflitos, pelo respeito à autodeterminação e às fronteiras dos países. Esse é o mundo. E é o mundo da crise da globalização que se expressa no avanço da extrema-direita. Por quê? Porque uma das características fundamentais da globalização foi a desconstituição das redes de proteção social, dos estados de bem-estar social.
e nos Estados Unidos um processo de empobrecimento e desindustrialização que jogou uma classe média branca para a pobreza. Para eles, é mais do que a pobreza. Isso produziu Trump. E agora temos governos de extrema direita na Áustria, na Bélgica, na Holanda, na Suécia, na Itália, o risco de ter na França. E a extrema direita acabou de passar de 4 para 50 deputados em Portugal. E na Espanha teve uma votação expressiva na última eleição, mas nessa o eleitorado acabou indo para o PP, porque o PP se aproximou das teses do Vox. Aqui nós tivemos uma fase rosa, né, de governos progressistas de 2000, depois uma reação de direita, e agora nós temos uma instabilidade total no Equador, que vai virar um El Salvador, tudo indica, uma vitória da extrema-direita na Argentina, uma vitória da extrema-direita no Chile, houve uma vitória para a constituinte das forças de esquerda, progressista, socialista, e dois anos depois, uma vitória da extrema-direita, que fez maioria de 2/3 e aprovou uma Constituição que o plebiscito rejeitou. Com 3 palavras de ordens. Veja bem como é que é a disputa política. No norte do Chile, a imigração venezuelana. No centro, a segurança pública. E no sul, o terrorismo mapuche. Foi isso. Uma coisa rasa-se. O candidato da direita teve 47,5%, pior que o Bolsonaro. E o da Colômbia, pior que o Bolsonaro. E o outro somado. Numa entrevista, ele começou... A repórter pergunta para ele quem são os seus filósofos, se você se orienta. Ele começou Schopenhauer, Nietzsche, Hitler, e continua falando, normalmente. E fez quase 48% de voto. Infelizmente, o Boric e o Petro se elegeram. Essa é a América do Sul. A América Central está se desmanchando a olhos vistos, né? Porque um país como a Honduras tem 400 mil imigrantes por ano, e El Salvador já é uma ditadura. E se vocês olharem, o Equador acabou de ter 500 mil de imigrantes para a Espanha nos últimos 2 anos. E os Estados Unidos recebe 1,5 milhão de imigrantes legalmente, mas tem mais 2 mil que chegam aos Estados Unidos. 2 milhões. Aliás, o FMI acabou de publicar um informe sobre os Estados Unidos, que os dois motores principais da economia americana é a impressão de dólar, os 3,4 trilhões, e a imigração. Fator que sustenta o crescimento dos Estados Unidos. A Europa está estagnada, em crise. Crise política, porque agora vai ter eleições para a União Europeia e a direita vai ganhar, né, o Parlamento Europeu, com a saída da Grã-Bretanha, e vive uma contradição insanável. Não tem mais população, crescimento é zero, e não aceita imigração. E quando aceita, é a imigração católica da América Latina. Não quer a migração negra do norte da África, islâmica, no caso. Mas esse mundo tem também seu outro lado, como tudo na história. A China, a Índia, a Rússia, a Turquia, o Irã, agora a Indonésia, o Brasil, que são potências. O Brasil, nós somos brasileiros e brasileiras, mas nós não nos damos conta da importância e do tamanho do Brasil. O Brasil é o país mais rico do mundo porque não tem inverno. O Canadá, os Estados Unidos, a própria Rússia, são riquíssimas, estou falando em recursos naturais, né, em população. O Brasil tem população, é metade da América Latina em população, em território e em produto interno bruto. E o Brasil tem aquilo que hoje... O que está acontecendo no mundo? Cada país está cuidando de si, se reindustrializando, tomando medidas contra os outros países para ter controle tecnológico, defendendo o seu mercado interno, proibindo a Grã-Bretanha e a Espanha tomarem medidas para que os capitais árabes e chineses comprassem as suas empresas estratégicas. Proibiram, expressamente. E os Estados Unidos, vocês veem o que eles estão fazendo. Acabaram de adotar medidas contra o TikTok, que inclusive viola a primeira emenda da Constituição americana, mas tomou. E está protegendo
para sua reindustrialização, 3,4 trilhões de dólares, é quase duas vezes o produto interno bruto brasileiro. A riqueza do Brasil vai ser cobiçada em terras, em água, a Amazônia e o mercado brasileiro. O Brasil tem 200 milhões de habitantes e nós temos 200 milhões de habitantes na América do Sul. É um mercado de 450 milhões, que é o projeto nosso de integração sul-americana, que tem que se dar agora pela energia, pela infraestrutura, pela questão da Amazônia, pelo combate ao narcotráfico, pela questão da imigração, porque politicamente ele não é viável nesse momento. Fora o Mercosul, que com a postura da Argentina entra em crise. Esse é o cenário do mundo que nós estamos vivendo. Qual é o desafio para nós? Qual é a nossa... a esfinge que nós temos que decifrar? A esquerda sozinha é capaz de mudar o Brasil? Porque o Brasil, perguntaram para o Reagan, no começo do governo dele, sobre a América do Sul, e lá pelas tantas falou, e o Brasil? Ele falou, jamais permitiremos um Japão na América do Sul. Em 1980, a indústria brasileira sozinha era maior que a da Índia, da China e da Coreia. Vocês sabem o que significou, então, esses 40 anos no Brasil. Mas qual é o nosso problema? Nosso problema é a concentração de renda e riqueza e patrimônio. É só esse. Porque não é alimentação, nem soberania alimentar. Tem problemas graves na agricultura, mas por ausência de política nacional agrícola e de reforma agrária, ou, mesmo que nós não fizéssemos mais reforma agrária, que nós precisamos fazer, nós temos 3 milhões de pequenas propriedades agrícolas familiares, sem assistência técnica, sem capital e sem tecnologia. Só isso daria 9, 10, 12 milhões de emprego e aumentaria a produção dos alimentos básicos 30%, 40%. E mudaria localmente as economias, né? Porque toda vez que nós temos um assentamento que é bem sucedido, todo o comércio local, toda a dinâmica vai mudando da região. O país não fez reforma tributária, como não fez agrária nem política, que a Europa fez no século XIX, porque frente às rebeliões camponesas e o ascenso do movimento operário e também os grandes protestos do movimento operário e rebeliões, a burguesia europeia simplesmente fez antes de Bretton Woods, foi depois da guerra que o capitalismo se autorreformou, fez uma autorreforma. Se o Brasil tem soberania alimentar e tem soberania energética limpa e tem base industrial e tecnológica, porque nós temos institutos de tecnologia, vocês mesmos têm aqui a prova disso. Nós temos instituições, somos capazes de desenvolver tecnologia. Por que que nós não crescemos? Porque não tem consumo interno, porque tem um subconsumo, porque 150 milhões de brasileiros têm a mesma participação na renda que 1%, que é 30%. E 20 milhões não tem nenhum, por isso que passa fome. Então, a estrutura tributária tem que mudar. Por outro lado, nós temos os juros. É o único país do mundo que pagava até dois anos atrás, porque agora outros pagam juros positivos sobre a dívida pública, era o Brasil. Imagina se o Japão, a Itália, pagam juros sobre a dívida pública. A dívida pública deles é 150, 250% do PIB. Os Estados Unidos está com 33 trilhões de dívida pública. Um dos problemas da inflação, de subir os juros, Estados Unidos, que eles pararam de subir, é a dívida pública. O Brasil paga 400, 500 bilhões há mais de 20 anos, todo ano, de juros da dívida pública. Para quem que vai isso? Porque para alguém vai, né? Por isso que a dívida pública é um problema. Não é porque nós fizemos déficit, porque nos 14 anos do nosso governo, quase 14, 13 e 5 meses, nós fizemos superávit em quase 12 desses anos. A dívida pública aumenta por causa da dívida pública, do juro.
Se o juro é 580 bilhões e 600, não tem como pagar, tem que emitir título para pagar. E paga para 17 mil pessoas físicas e jurídicas, para no máximo 20 milhões de brasileiros, sendo que 80% paga para 2 milhões. E 20% paga para os outros 17 milhões, que são os aposentados dos fundos de pensão, os quem tem fundo de previdência, quem aplica 50, 30, 100, 200 mil reais. Mas o grosso disso não vai nem para 0,1% da população. Então, agora, para mudar isso precisa de uma revolução, né? Por isso que eu falo da revolução social, que é a reforma tributária e a mudança do sistema bancário e financeiro brasileiro. Mas se nós não podemos fazer uma revolução social, nós temos que governar, né? Porque nós ganhamos a eleição. Primeiro nós temos que começar, e foi feita a pergunta aqui, a fazer um diagnóstico da nossa situação. Primeiro, o diagnóstico do governo. Nós ganhamos o governo porque a classe média, cosmopolita, liberal, progressista no sentido moral, de valores das grandes cidades, votou no Lula. E porque nós fizemos uma frente ampla que foi expressa aqui pela presença da Simone Tebet, do Alckmin, da Marina, fizemos uma grande aliança, além da aliança, né, nossa, mais à esquerda, vamos dizer assim, né, que é PSB, PDT, PCdoB, Rede, Partido Verde, PSOL. Né. Nós estendemos essa aliança ao máximo possível. E mais, setores do agronegócio apoiaram Lula, e o Mato Grosso é exemplo disso. O ministro da Agricultura e o secretário executivo, que agora acho que pôde assumir, o Nery Guerra, eu fiz campanha com eles, fiz articulações, tudo. Aliás, ele desmoralizava os bolsonaristas porque ele lia tudo que o Lula fez pelo Mato Grosso, pelo agronegócio, e depois do Bolsonaro não tinha nada. Mas assim mesmo eles votaram no Bolsonaro, porque nós sabemos que é o outro problema que nós vivemos. Que nós não estamos vivendo só um choque de classe, de interesses econômicos. Nós estamos vivendo um choque de visões da vida e do mundo. E um choque civilizatório. Porque a globalização e a financiarização do mundo, certo, trouxe consigo uma revolução cultural, né? Que a Madonna é a maior expressão. Que a Rede Globo é a maior expressão. Quem hoje é a expressão da luta contra o racismo, a favor do meio ambiente, pela igualdade da mulher, a defesa da diversidade, é a Rede Globo. E grande parte da imprensa escrita e das rádios. E as grandes empresas. Você não entra numa empresa hoje que não tem um compliance aprovado pelo Conselho de Acionista para acompanhar a busca da igualdade racial, de gênero, a defesa do meio ambiente, até porque o meio ambiente agora está monetarizado, né? Porque você pode vender crédito de carbono, já levou um instrumento capitalismo. Porque a ideia que o capitalismo se autorreforma é errada. É errada. Ele se autorreformou depois da Segunda Guerra Mundial. O que o capitalismo fez? Veja bem, teve uma Primeira Guerra Mundial que matou toda a juventude da Europa de todas as classes sociais, porque naquela época era uma honra ir para a guerra. Quer dizer, as famílias, sejam burguesas ou nobres, iam para a guerra. Os Xuxos, quem lê a biografia dele, eles tomavam aquilo, primeiro, por causa do império, né? Segundo, como um dever, uma honra, mas eliminou. A Segunda Guerra Mundial custou mais, só na União Soviética, 20 milhões de mortes. Mais de 100 milhões de mortes. E destruiu a Europa toda, grande parte da Grã-Bretanha, o norte da África, a China, o Japão, as Coreias, a Malásia, a Birmânia, o que chamava Indochina, né? O Laos, Camboja, Vietnã. Foi uma devastação do mundo. Uma devastação. O que o capitalismo faz? Depois, e teve o crack e a crise de 29. O capitalismo se autorreformou. A ONU, a OMC, o FMI, o Banco Mundial. Mais importante,
O acordo de Basileia, que separou os bancos de investimento dos bancos comerciais, que depois foi tudo revogado na era da Margaret Thatcher. Então, ela criou o FMI para resolver o problema de câmbio, de déficit público, de déficit das balanças comerciais. A OMC, que foi criada depois, né, começou com a rodada do Uruguai, para criar, regulamentar o comércio. E controlou os bancos, tudo que foi desfeito pelo consenso de Washington e pelo neoliberalismo depois. E reergueu a Europa, o Japão, e industrializou grande parte da América Latina, inclusive o Brasil, né? Que teve uma virada no governo Geisel, que ele assume as estatais, constrói a indústria de base, constrói a indústria química, faz o acordo nuclear, rompe o acordo militar com os Estados Unidos, reconhece Angola, Moçambique e Guiné, reconhece o escritório da ONP, ou seja, passa a fazer uma política independente dos Estados Unidos, apesar, se vocês observarem o Brasil, a presença dos Estados Unidos no Brasil, na economia brasileira, não é tão grande como a europeia, como o Japão, e agora como a China nem se fala. Da Colômbia ao Uruguai, qual o primeiro país de investimento? China. Qual é o primeiro país de exportação? China, inclusive do Brasil. Então, nós já temos uma nova realidade no mundo. O Império Americano está se mantendo pelo dólar, pelo domínio da cultura e da informação e pelo poder militar. Ele vem em decadência. E a ascensão da China, eles estão tentando... O grave é que eles estão tentando impedir e resolver os problemas que vão surgindo pela guerra. E o uso de sanções econômicas, bloqueio dos países e retirada do país do sistema financeiro internacional. E, com a China, eles estão aplicando medidas protecionistas, medidas de sanções, medidas de represália, porque eles não têm como deter. É uma questão objetiva, a ascensão. A Índia e a China têm metade da humanidade. A OTAN e os Estados Unidos, o chamado mundo ocidental, hoje é 20% da humanidade. O cristianismo é 20% da humanidade. Então, existe um outro mundo que está surgindo. Nesse mundo, esse choque de valores cultural, a extrema-direita se apoderou disso. E no Brasil é claro isso. E se vocês perceberem, nós sempre lutamos pela igualdade de gênero, racial, sempre lutando contra a homofobia, sempre lutamos em defesa do meio ambiente, mas nós éramos uma minoria. O capitalismo transformou isso em bandeira dele, ou seja, imagem, passou a ser majoritário, mas o ônus ficou para nós. Ninguém critica a extrema-direita, os pastores, né? Eles não criticam a Rede Globo, eles não criticam as empresas multinacionais que defendem isso. Somos nós. Que é uma coisa para nós pensarmos. A esquerda. Problema religioso. Primeiro, nós também errando. Ele é evangélico. Alguém fala ele é católico? Por que nós falamos ele é evangélico? Está errado, gente. Errado. Segundo, os evangélicos têm todo o direito de fazer política. A Igreja Católica, a nossa Igreja Católica, não só fez política, como deu golpes no Brasil, fundou partido. E não vamos falar de dízimo, porque se nós pensarmos nas propriedades da igreja no Brasil, não, porque como nós crescemos na Igreja Católica, nós sabemos, né? Eu estudei em colégio de padres francês na minha cidade, e meu pai era um homem ligado, anticlerical, porque existe isso, né? Aqui os mesquita, o positivismo criou todo um sentimento, por causa do papel da igreja no império, todo um sentimento anticlerical no Brasil. A Marcha com Deus pela Liberdade é um exemplo disso, o PDC. E João Paulo II, porque a Igreja do Povo da Teologia de Libertação, que nos ajudou a lutar contra a ditadura, ele arruinou a igreja. A Igreja Católica jamais voltará a ser o que foi depois de João Paulo II, mesmo que o Papa Francisco, com todas as pressões que ele recebe, faça todo esse esforço que ele está fazendo. Então, aqui no Brasil, houve, na verdade, uma mudança cultural, social, da composição das classes sociais, que explica a situação que nós estamos vivendo. A classe trabalhadora,
que de onde nós surgimos, não existe mais. As fábricas, hoje tem 800 trabalhadores, 400, 600, é robótica, inteligência artificial, automação. E pensa bem, essa classe trabalhadora sofreu a reforma trabalhista, previdenciária, sindical, terceirização, quarteirização, o golpe na Dilma, a prisão do Lula e a derrota de 18, derrota de 16, de 18 e de 20. Né? Então é um processo político que nós temos que considerar tudo isso. Mas nós fomos reprimidos de 13 a 19. Não é que teve a Lava Jato, não. Nós não podíamos sair na rua, não podíamos fazer política abertamente, publicamente. Então é muito mais grave, que já foi gravíssima, do Mensalão e da Lava Jato. Muito mais grave. Então nós vamos. Então, quando a gente pensa a retomada, nós temos que pensar do 8 de novembro de 19, quando nós fomos libertados pela eleição do Supremo, e para cá. É muito pouco tempo e nós tivemos uma vitória que estava já precificada quando o Haddad teve 32 milhões de votos naquelas condições. Eu disse, escrevi, que nós íamos ganhar a próxima eleição. Porque o Haddad ter 32 milhões de votos mostrou o quê? Que tem um fio da história e um veio da história. Que nós acumulamos no Brasil em 100 anos, 17, ou de 17 até a Constituição de 88, as vitórias das classes populares trabalhadoras foram extraordinárias. Elas foram se constituindo, porque na década de 20 e 30 a classe trabalhadora era muito pequena e o campesinato brasileiro já tinha sido reprimido no Império, né? E no campo. A lei que valia era a lei dos pistoleiros, dos coronéis, dos exércitos particulares dos coronéis. Tanto é que a coluna Prestes, que é um feito militar extraordinário, não conseguiu levantar o campesinato. Faz um 8 no Brasil, é a maior marcha militar que já houve. Inclusive, os chineses, agora, pelos documentos, nós estamos descobrindo que eles estudaram a grande marcha do Partido Comunista Chinês, feita aqui no Brasil. A classe trabalhadora viveu a metade da República em ditadura, até 88, metade. Ela foi reprimida em 35, viveu na ditadura de 37 a 46, foi reprimida nos 4 anos do governo Dutra, era proibido greve, tinha repressão, prisão, caçou os deputados do Partido Comunista. Ela teve liberdade, meia liberdade no governo Juscelino, no governo do Jango, centrais sindicais voltaram a atuar, o sindicalismo foi forte. Aliás, o golpe de 61 só não aconteceu por causa da força do movimento sindical estudantil e porque o Brizola armou o povo, ganhou apoio da brigada e dividiu o Terceiro Exército. Isso não teria acontecido em 64 e em 61. E ela viveu 21 anos na ditadura militar, mas mesmo assim ela votou no PTB de 46 a 64. E o PTB era um partido nacionalista, democrático e progressista para aquela conjuntura. Porque o PCB nunca conseguiu ser legal, praticamente. Nunca. O PTB foi uma solução. E o MDB só passou a ser um partido quando o povo votou nele em 74. Elegeu 16 de 21 senadores, elegeu 44% da Câmara. E nunca mais a Arena e depois o PDS ganharam a eleição. O MDB chegou a fazer maioria na Câmara e no Senado em 86, para constituinte. E elegeu a maioria dos governadores em 82. Mas em 89 a classe trabalhadora já era outra. Não era dos estivadores, não era dos telefônicos, não era dos gráficos, não era da indústria têxtil, não era da indústria de alimentos. Já era a classe trabalhadora da indústria pesada, química, dos serviços, do serviço público, dos professores, das professoras, já era dos intelectuais, dos artistas, já era uma classe trabalhadora que tinha cultura, porque o próprio capitalismo foi exigindo que a formação fosse elevando da classe trabalhadora. E a mulher passou a votar em 46 e o analfabeto em 88, que é uma mudança fundamental. Pensa bem, as mulheres não votaram até 46 e até 30 não teve democracia no Brasil. Falando de 30 para cá. Então mudou. E a classe trabalhadora deu 5 governos para nós. Então o problema é nosso, não é dela. Porque às vezes tem que falar que
Não, o Brasil é um país conservador. Não é, não é verdade. O Brasil é um país sem luta. Não é, não é verdade. A classe trabalhadora lutou nas grandes greves, lutou nas diretas, lutou no impeachment, mas lutou durante a ditadura, porque uma das razões do ato institucional número 5 não foi só a resistência armada, foram as greves que estavam surgindo em todo o país, que a maior expressão foi Contagem e Osasco, que simplesmente a ditadura ocupou as fábricas com o exército e prendeu todo mundo, porque sabia que se unisse isso com a rebelião estudantil e das classes médias, porque a passeata do Rio de Janeiro foi uma passeata das classes médias e dos estudantes. Então, primeiro nós temos que ter esse fio da história. E qual é o fio da história? É a luta pela soberania nacional. Sempre está o problema dos Estados Unidos aliados aos militares para dar golpe. Segundo, é a luta pela democracia e para pôr as forças armadas no lugar delas, que nós não pusemos, apesar que tivemos uma oportunidade agora. Não pusemos. O Supremo pôs, mas nós não. Daqui 10 anos nós vamos ter problema de novo, daqui 5, porque não eliminamos as causas. Que é muito simples, só tem uma porta de entrada nas Forças Armadas Brasileiras. Não existe isso no mundo, que é agulhas negras. Segundo, metade dos militares são filhos de militar, metade se aposenta aos 50 anos. Eles têm clubes próprios, educação própria, saúde própria, previdência própria. Eles querem criar escolas, como tem o serviço militar obrigatório, para educar politicamente uma geração, como se nós fôssemos Esparta, como se nós fôssemos, entendeu? Não, é uma coisa... E deram o golpe, participaram ativamente da eleição, deram luz verde para o golpe contra a Dilma e participaram abertamente da preparação da eleição, da guerra cibernética das redes do governo, da campanha. E depois dos 14 membros do Estado-Maior, 12 foram para o governo Bolsonaro, se isso não é um governo militar, e 8 mil depois foram nomeados. Governo cívico-militar. Então nós temos. Está atirando. Nós temos um problema sério. Veja bem, só esse fato, se você tem um alarme de segurança ligado à delegacia, uma empresa de segurança, você não precisa pedir para eles te defender, né? Toca o alarme lá. O Palácio do Planalto tem um protocolo de autodefesa do Batalhão da Guarda Presidencial e do GSI. Eles não fizeram nada, porque eles estavam acordados no golpe. Como o governador, como aqueles atentados nas redes, como o atentado anterior, como quando o Lula foi diplomado, queimaram carros, ônibus, tentaram invadir a Polícia Federal, atacar ministério. Eles vinham acumulando para dar um golpe. Para dar um golpe. E tem gente que ainda acha que o Alexandre Moraes está sendo muito duro, entendeu? Não, cara. Então, a complexidade dessa situação exige de nós uma parada para refletir, nos reorganizarmos para os próximos anos. Porque esse 1º de maio já foi assim, 1º de maio do ano passado. É que passou batido para a mídia no Engabaú. É que ninguém lembra. Foi assim, passou batido. Não tinha 3 mil pessoas. Agora não tinha 2 mil. Mas será que é impossível? Como é que era Araraquara, a praça estava cheia? Como é que agora eu fui a Teresina no lançamento da pré-candidatura do Fábio Novo e tinha 20 mil pessoas, jovens, 70%. Jovens. Com entusiasmo, agora, tudo digital, tudo criativo, tudo é outra coisa. Teve um festival de juventude agora em Campo Grande, vocês precisam ver as cenas. Então, o problema não é na juventude, não é aqui, é nós aqui. Porque como é que pode a Frente Brasil Popular, a Frente Brasil Povo Sem Medo, 11 centrais, todos os partidos nossos que estão aqui hoje, convocar um ato e não ir ninguém, porque não foi ninguém, né? Porque ali só tinha funcionário e assessor, 2 mil, né? E a estrutura era para receber 50 mil pessoas, ainda tem esse papelão ainda. E na frente da Arena Corinthians ainda. Hã? Na frente da Arena Corinthians ainda. Entendi. Na Arena Corinthians. Mas isso é a única coisa boa que aconteceu. Então,
nós temos um problema. Nós temos que mudar. Os nossos partidos, certo? Eles têm que... Nós temos uma eleição agora. Agora nós temos que fazer eleição, disputar a eleição. Não dá para... Agora, depois da eleição, nós vamos ter que cada partido parar, fazer um congresso, avaliar e tomar medidas. Vamos dar um exemplo de uma vez sem terra. Bolsonaro ganhou a eleição. Sabe o que sem terra fizeram? Já sabiam que eles iam ser a principal vítima, né? Eles recuaram, foram para dentro, avaliaram, tomaram duas decisões, plantar 100 milhões de árvores e agricultura orgânica. Olha a mudança. Olha a mudança. Segundo, vamos renovar o... Pede para ir em qualquer reunião do Movimento Sem Terra, você vai ver que 80% é jovem. Mais da metade é mulher. Tem negros e negras, tem LGBT, não tem, tem índio, povo indígena, não tem, não tem. E reestruturaram toda a sua organização e profissionalizaram a produção agrícola, cooperativa e a agroindústria, e começaram com os armazéns, profissionalizaram as redes, a informação, quer dizer, fizeram uma autorreforma. E nós precisamos fazer isso nos nossos partidos. Vocês já perceberam que nós não temos campanha mais? Vocês não recebem uma mobilização para fazer uma campanha contra o juro, que o Lula pediu, nem é papel dele, e é um risco ele fazer isso. Mas ele fez. O Lula foi no G20 e falou contra a desigualdade no mundo e pregou que os ricos fossem o imposto e o povo o orçamento. Nós fizemos uma campanha? Então, quer dizer, primeiro isso. Segundo, nós estamos filiando a juventude, porque quando acabou a eleição, nós podemos ter filiado 300, 400, 500 mil jovens no PT, quando acabar essa. Terceiro, nós temos consultado os filiados dos partidos, feito... Para que serve o celular? Para votar e para fazer consulta. Mas todo mundo tem medo. Porque aí... Então, nós temos que fazer um monte de perguntas para nós. O que, que é a consequência objetiva da repressão das derrotas? Né? E o que, que é consequência daquilo que nós falamos, chamamos de fatores subjetivos, que é a direção, a organização, a linha política... Vamos ter que fazer uma reflexão. Nós fizemos um esforço, a companheira Gleice fez um esforço tremendo para as redes e para a formação política. Nós temos que dar continuidade a isso e aprofundar. Tem que ter sede, partido é isso aqui, tem que ter sede, partido, todos os lugares. Sede o que é? Solidariedade, convivência. As pessoas precisam sentir que aquilo é um instrumento, uma casa deles. E precisa ter relação com a comunidade, com a sociedade. Senão nós viramos um partido de reunião, de eleição e de parlamentar. Não que isso não seja importância. Parlamentar nós sabemos para que serve. É para construir o partido, fazer luta social e a luta parlamentar. Não é só para fazer luta parlamentar. Nem os deputados foram no 1º de maio. E os que foram deixaram subindo. Já deu crise ainda. Como é que pode uma coisa dessa? É uma loucura. E expôs o presidente, né? É uma irresponsabilidade expô-lo daquela maneira. Será que é possível vencer a eleição em 26? É. O que o presidente está fazendo? O que nós estamos fazendo? Primeiro, nós tínhamos que tomar posse, porque tinha risco de não tomar. E o 8 de janeiro foi a prova disso. Segundo, nós não houve transição. E mais, houve um apagão e sabotagem. Então, nós fomos obrigados a aprovar a PEC da transição. Isso tem um custo, né? Como nós somos 113, sem o bolsonarismo 90, tem 300 deputados que formam a maioria. Sem os 90 do Bolsonaro, 130 nós, tem 300 no meio. No Senado, mesma coisa. Sem os 19 do Bolsonaro, sem os 18 nossos, tem uma maioria segura no meio. Então, a PEC da transição foi importantíssima, garantiu o auxílio, que o povo chama muito de auxílio, que é o Bolsa Família que voltou agora, e garantiu a condição para o governo fazer uma série de políticas sociais. Nós aprovamos a reforma do IVA,
E pela primeira vez nesse país se pôde falar em taxar fundos no exterior, porque dizia que isso é para o Brasil acabar, o dinheiro todo ia fugir. Taxamos fundo offshore exclusivo e abrimos uma discussão sobre isentar até R$5.000, diminuir a alíquota até 10 e depois começar a aumentar a alíquota para, no Brasil, parar de cobrar sobre bens e serviços, que é a classe trabalhadora que paga, e cobrar sobre renda, riqueza e propriedade, como foi feito na Europa no século XIX. Como, aliás, a OCDE exige dos países que querem entrar na OCDE, que é um dos problemas do Brasil. E nós começamos a reconstituir os bancos públicos, porque um país, para crescer, ele precisa ter uma riqueza onde ele extrai a renda. E foi assim que nós crescemos, industrializamos, tirando a renda do café e da agricultura. Nós não tínhamos indústria. A estrutura, cobrar imposto no Brasil até a década de 60 era, nem existia. Né? Se você não cobra imposto da agricultura, não cobra da mineração, e que nós tínhamos a riqueza do petróleo, nós podíamos ter feito o fundo soberano que todos os países fizeram. A Noruega era um país miserável quando acabou a guerra. Se levantou por causa do petróleo. A Grã-Bretanha só não afundou por causa do petróleo do Mar do Norte também. E os países que têm petróleo já mostraram. O que nós fizemos? O Temer e o Bolsonaro desmontaram isso. Então, como é que nós vamos fazer o país crescer se nós não temos uma renda que nós apropriamos? Quem se apropria da renda nacional? O agronegócio e o capital financeiro. Por isso que eles estão juntos. Apesar que o capital financeiro, uma parte, não apoiou o Bolsonaro. Por razões de funcionalidade, né? Porque eles achavam que o Bolsonaro ia arruinar o país. Não, porque quem nos apoiou não concorda com a nossa política econômica. Grande parte do eleitorado nos apoiou, que é uma política econômica liberal. Que essa é uma contradição que nós temos que administrar. O que é importante? Capitalizar os bancos públicos. Por que a direita atacou? O Brasil é o único país que 50% do crédito está na mão de bancos públicos. Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, BNDES, depois tem BRDE, o BNB, que é importantíssimo. Isso é uma força para um país. A China, em grande parte, se desenvolveu por causa do controle do capital bancário e financeiro, e do crédito. Porque nós não temos controle sobre a taxa de juros, mas a China tem, porque ela controla os capitais. Segundo, nós temos que fortalecer Petrobras, que é a estatal que nos restou. E extrair uma parte da renda, o que nós fizemos? Nós distribuímos a renda para os estados e para as prefeituras. Então, tem prefeitura de 160 mil habitantes que vai receber 32 bilhões em 4 anos. A outra de 80 mil habitantes vai receber 20 bilhões. Em vez do país, como agora aconteceu com o imposto sobre as apostas, que eu pedi, quase implorei, põe tudo na educação, no ensino médio, no ensino técnico profissional, aí deram um pouquinho para a cultura, um pouquinho para o esporte, um pouquinho para o turismo, um pouquinho para a segurança pública, um pouquinho... Gente, qual é o problema nosso? Segurança pública? Mas começa por todo mundo nas escolas, que vai diminuir bastante. Reforma o sistema penitenciário, que vai diminuir bastante. Não, fizeram o contrário agora, com essa bobagem de acabar com a saidinha. Então, esse problema, se a estrutura tributária não deixa o governo ter uma renda, porque nós estamos investindo menos de 1% do PIB, nós precisamos 4, 5, porque para fazer a infraestrutura do país, não que a gente vai fazer toda a infraestrutura, porque hoje faz em concessões, mas para fazer uma revolução educacional e tecnológica, e para fazer a infraestrutura do país, e para fazer a transição energética, ambiental, o país precisa de recursos. Então, aí vocês veem que o esforço nosso nesse momento é para a nova... Por que a nova indústria Brasil? Que é de interesse de grande parte dos empresários. Porque o Brasil... O que aconteceu com a pandemia e com a guerra da Ucrânia? Faltou tudo no mundo. O que todos os países estão fazendo? Aqui não, eu vou produzir aqui. O que nós temos que fazer? Produzir fertilizante aqui, produzir a transição para o biológico aqui, né? Não produzir agrotóxicos, produzir, porque o Brasil importa, a agricultura nossa importa quase tudo, produto químico, farmacêutico, fertilizante e tecnologia. Se tiver uma guerra entre a Índia e a China, para a indústria de fármacos nossa. Se a Rússia não exportar para nós, para a agricultura. Então, quando a gente fala em nova indústria Brasil, é essa transição e a transição
tecnológica, é inovação. Investir na digitalização, investir na mobilidade urbana moderna. Já tem cidades com tarifa zero dando certo com 500 mil de habitantes, com 500, 600 mil habitantes. Que, aliás, é uma questão... Eu falei para ele ir a Caucaia e conhecer a experiência de Caucaia. Fica mais barato que dar subsídio. Essa história de subsídio, dessa... problema grave. Então, nessa etapa, nesse momento, o que nós podemos fazer é isso. Se nós não temos força para fazer uma reforma tributária, nós não temos força para fazer uma reforma bancária, nós temos que, com o que nós temos, ter uma perspectiva de 4 anos e de 8. Entendeu? Agora, se nós mudarmos a correlação da Câmara e do Senado em 26, aí começa a mudar. O problema é que eles podem querer dar outro golpe de Estado. Mas começa a mudar a realidade, porque nessa correlação de força, o governo está muito limitado. Tem que administrar poucos, quer dizer, tem os recursos vinculados da educação e da saúde. Na educação, a revolução é o ensino integral. A primeira reivindicação das mulheres evangélicas que votaram no Bolsonaro é a educação integral. Meu filho na escola. E a educação técnica profissional. Eu não posso mais falar, porque eu já apanhei quase, é dos institutos técnicos federais que nós criamos, estamos criando mais 100 agora. Mas eu descobri que uma parte é mestrado e doutorado, e que tem reitor, tem camp. Mas eu pensei que nós íamos criar uma rede de escolas técnicas profissionais, como a Europa tem, como todos os países têm. E não me digam que na Europa a rede técnica profissional é de direito, não ensina humanidades, não ensina... Não é verdade. E, aliás, São Paulo tem o Paula Souza, né? Aliás, o Valério Arcari deu aula, se aposentou numa escola técnica profissional. Se ele deu aula, se aposentou lá, é porque ela tem uma educação política, no sentido da cidadania, né? Do progresso. Não é uma coisa reacionária, conservadora. Mas tudo bem, já está feito, presidente, que eu apanho dos defensores dessa estrutura, pelo menos 70% das vagas devia ser. É lógico que tem muito mestrado e doutorado vinculado às pesquisas sobre educação técnica profissional, né? Mas tem também um pouco. Meu medo é que vire tudo faculdade, que não é o objetivo. O nosso objetivo é pegar 7, 8, porque, ó, 7, 8, 10 milhões de jovens e dar a eles a possibilidade de não só trabalhar em turismo, como a gente trabalhava no sistema bancário, né? Que era nós, era banco. Eu fui o único dos irmãos que não fui para banco. Meus irmãos todos foram para banco. Ou indústria criativa, ou pior, né? Eu trabalhei de office boy, almoxarifado, arquivista, depois contabilidade, fui aprendendo tudo. Grande parte está trabalhando de aplicativo, né? Ou empreendedorismo, que na verdade ganha 2 salários mínimos, a grande maioria, porque presta serviço ou trabalha no comércio. Né? Então, essas prioridades são importantes. Nós temos 3 milhões de... Porque o nosso governo tem que olhar aquilo que ele pode fazer que muda a realidade. Uma delas é a escola técnica profissional e ensino integral. A outra é a reforma do imposto de renda, que nós não vamos fazer como nós queremos, mas se nós taxarmos o lucro de dividendo e aumentar a alíquota para cima e diminuir para baixo, nós já começamos a melhorar o Brasil, entendeu? E isentamos até esse quê? Aposentado pagar imposto de renda, agora que eu sou aposentado, que eu sei que paulada que é, entendeu? Não, porque é um negócio meio estranho, né? Aposentadoria é renda? Não é, né? É que nem o PT que queria cobrar de nós 30% sobre as pensões que nós dávamos. Falei, então eu estou perdido. Aí conseguimos aprovar num congresso que tinha que cobrar igual o imposto de renda cobra, né? Excluindo as pensões, né? Mas essa questão da agricultura é muito importante, porque vocês sabem, a gente, Pronaf é para 800 mil agricultores, a maioria deles estão integrados no agronegócio. São agricultores que têm já um grau de tecnologia, né? De capacidade, de competência. Os outros 3 milhões estão ao Deus dará, porque, veja bem, da mesma maneira que o Bolsa Família teve um efeito econômico, essas questões, indústria criativa e turismo, por que nós não damos importância para o turismo, gente? O México recebe 35 milhões de turistas.
e o Brasil recebe 6 milhões. Não tem sentido. O efeito do turismo e da indústria criativa... Vocês viram a indústria criativa? É uma dona. E o Brasil é o país da indústria criativa, né? Mas a nova indústria Brasil esqueceu da indústria criativa. Aliás, sob protesto, né, dos artistas, dos produtores, né? E tem uma avalanche americana chegando, né? Obrigando a Câmara e o Senado a aprovar leis que vai favorecer totalmente, vai destruir a indústria de cinema brasileiro, a indústria criativa brasileira. Tem uma luta ainda contra os interesses internacionais. Porque o momento que nós pudermos, porque mesmo na Petrobras, nós temos dificuldade para aplicar as políticas nossas, porque eles mudaram a lei das estatais, criaram uma série de compliance, uma série... Tem uma participação maior que tinham antes no Conselho e na administração. Então, o que está faltando? Se nós não explicarmos isso, a militância e o eleitorado que forma opinião começa a não entender o que é o governo. Entendeu? É o que está acontecendo nas pesquisas. Então, existe a necessidade de um esforço, porque, no fundo, o que está faltando? É um norte, né? Qual é o norte? O norte é a nova indústria Brasil, então o governo devia ter pego isso, né? É o PAC, mas o PAC, grande parte, é Petrobras Energia, e nós estamos aí com 5 mil obras para concluir, a metade de saúde e educação, de creches, de escolas, de postos de saúde, entendeu? Porque senão, não que as pesquisas, porque dado que o país está blocado, né? Duas forças políticas, né? Porque hoje, se vocês sabem, os partidos de direita dizem, eu sou de direita, meu programa é esse aqui, e eu estou organizando o partido. Tem mulheres, tem jovens, tem formação política, se vocês abrirem na internet, tem programas dos partidos de direita de formação política de todo tipo. Inclusive, a do Nicolas, a terceira aula é o terceiro banheiro. Ele mostrando que nós implantamos no Brasil todo o terceiro banheiro, todas as escolas, todos os hospitais têm terceiro banheiro. Que é um negócio. Mas acontece que você olha, tem 3 milhões e meio de seguidores, entendeu? Ele não é um. 3 milhões e meio. Pode ser. Não é nenhum Zé Mané, entendeu? Como se fala. Ele é o cara que. Não, é o cara que sabe. Fora o voto que ele teve. Então, como o país está blocado, as pesquisas expressam muito isso também, entendeu? É lógico que. O eleitorado Bolsonaro desaprova o governo do Lula. Nós já conversamos com empresários que só elogia. Aí você pergunta para ele no final assim, mas e aí? Não, eu vou com o Bolsonaro. Não, porque tem outros fatores, né? De classe, ideológico, religiosos, entendeu? E tem os interesses também. Apesar que o Bolsonaro não fez nada pelo agronegócio. Nada. Se você olhar o governo dele, nada. Nem compara... Não, é um governo praticamente sem nada para apresentar. Mas esse é, então, um grande desafio nosso. Como nós deslocarmos 10, 15% desse eleitorado para nos apoiar. Que é um grande desafio político das esquerdas no Brasil. Com tudo isso, eu sou muito otimista por causa dessa segurança que eu tenho, desse fio da história, desse meio da história, mas ele precisa se expressar. Lógico que a soberania, a democracia são importantes para coesionar o campo, mas a revolução social é o que falta no Brasil. Então, essa questão de nós fazermos um movimento na sociedade pela reforma tributária, um movimento para explicar para a sociedade por que que o Brasil não cresce. Não, a sociedade pensa que o Brasil não cresce por causa do governo. Não interessa que governo, então. E o problema mais grave, por que o povo brasileiro não se lembra que deputado votou, né? Mas lembra o governador e lembra o senador, lembra o prefeito, lembra o presidente. Por quê? Porque nós somos o único país do mundo que tem sistema eleitoral que você vota no candidato. Uninominal. O Brasil tem voto e legenda, você tem que ser filiado a partido e não tem voto partidário. A Argentina fez eleição agora, voto em lista. Portugal, voto em lista. A França, voto em lista. A Alemanha, misto. Metade distrital,
metade em lista. Estados Unidos distrital, Inglaterra distrital. Não existe isso no mundo, só no Brasil. Aqui na América Latina, nenhum país faz isso. As pessoas votam no partido, e o partido organiza a lista consultando os filiados, não é a direção que faz. Os filiados. Então, os partidos vão ter 3, 4 milhões de filiados todos, porque todo mundo que, além dos filiados que o PT já tem, quase 2 milhões, vai dobrar, porque as pessoas vão filiar para que defendam a liderança dele para estar na lista. E a lista é proporcional. Mas meu temor é que a direita faça isso. A direita, como fez a cláusula de barreira, fez o fim da coligação proporcional. Quando eu falava no exterior que o Brasil tem coligação proporcional para o parlamento, eles começavam a rir, porque é uma tautologia, né? Se a eleição é proporcional, como é que você tem coligação proporcional? Eles falam, não, a tradução está errada. Está errada. Quando você fala no exterior que no Brasil tem juros de 3,5% ao mês, o cara fala, pô, está errada a tradução. Você fala, não, não, porque não existe isso, gente. É uma loucura que o Brasil está fazendo. Você todo ano pegar 4, 5% do PIB e entregar para uma minoria da sociedade entesourar ou viver, comprar global de 40 milhões, avião, casa de 40 milhões, né? Isso não é nada. Eles acumulam tanto, aliás, basta ver a lista que saiu agora dos 30 maiores ricos do Brasil. Se você somar, quanto é que dá, entendeu? Então, existe um problema eleitoral, existe um problema estrutural que nós temos que mudar com a relação de força. E nós temos que reformar nossos partidos, nossos movimentos. Você vê o movimento sindical. O movimento sindical era contra o imposto sindical. Tinha divisão. Não fez a reforma. O que aconteceu? A direita acabou com o imposto sindical e acabou com os sindicatos. Os que sobreviveram é porque tem mensalidade e tem associado. Bancário, metalúrgico, professores e professoras, vigilante, químico, rodoviária. Dá para contar no dedo. Dá para contar no dedo. O golpe que ele... Se nós tivéssemos feito uma reforma 10, 15 anos atrás, né? Outra coisa, sindicato tem que ter quórum para votar, gente. Se o sindicato não tem pelo menos 30% dos trabalhadores da categoria, que capacidade ele tem? Senão nós vamos enganar nós mesmos, entendeu? Porque essa questão que nós éramos movimento fortíssimo e não tinha voto, né? E agora nós temos... O PT tem 31% da opção partidária, não é dos que optam para o partido, não, do eleitorado, e 11% é simpatia, e é 10% disso. Devia ser um partido, uma organização, né? 10 vezes maior. Tudo bem. Nós sabemos que teve uma repressão, mas agora nós temos que resolver esse problema. Isso que eu falo. E fazer a mudança. Ó, o Lula e eu vamos fazer 80 anos agora em 2026. 80 anos. É verdade que tem lideranças novas. É só pegar os governadores. Né? Eles estão entre 45 e 50 anos e já tem uma geração menor, de menos. Rafael Fonteles, por exemplo, é jovem. O Jerônimo, comparado com nós, né? O Mano, o João Campos, o Renan Filho, para não citar só gente nossa, né? O Boulos já é outra geração. Porque nós, né? A Marina, o Lula, nós estamos, né? Dobrando o caso da Boa Esperança, como dizia a minha avó. A minha avó falava assim, ele foi desse para melhor. Eu falava, mas como foi desse para melhor? Porque foi para o céu, né? Só podia ser isso. Né? Essa questão geracional também, a esquerda tem que resolver. Por isso que o movimento sem terra resolveu, vocês podem observar. E as direções sindicais, então, nem me falam. Né? É mais grave ainda. Não que as pessoas com 50, 60, 70 anos, 80, não tenham papel. Está, né? Aí o Mujica, que deixou o governo, foi para o sítio dele, mas continua exercendo um magnetismo, uma influência... Né? Cada um tem que saber o seu papel. Vamos ver essa história. As pessoas perguntam para mim, você vai voltar para o governo? Eu falo, não vou. Não vou. Você vai voltar para a direção do PT? Não vou, porque não é esse meu papel. Né? Se eu vou ser deputado, se eu não tivesse sido cassado, nem deputado eu ia querer ser de novo.
Mas como eu fui caçado, eu tenho que voltar lá para eles me... Tem que me aguentar lá. Vou continuar o discurso que eu parei quando eles me caçaram e vou fazer a história de tudo que aconteceu nesses 20 anos, né? De 2006 até 2026, para eles ouvirem e guardar nos arquivos. Não porque eu tenha, assim, queira ser deputado, tranquilo. Já tem até o Zeca Dirceu lá, que está me representando muito bem, já está bom demais. Que é bem, pode contar com o meu apoio. Que é bem melhor do que eu, inclusive, meu filho, que já foi líder do PT. Então, meus companheiros e minhas companheiras, o PT precisa debater essas questões. Né? Não pode fazer aquelas resoluções do Diretório Nacional que você lê, você perde o interesse na metade. Né? Nós temos que aprofundar o que é o mundo, o que é o Brasil, por que nós estamos nessa situação. Ter transparência na discussão, porque o Lula, ele já disse duas vezes, eu não quero puxar saco, até usou essa expressão que na boca de um presidente da República não devia estar, mas ele usou. Né? Então, nós temos o direito de... Porque eu tomo o maior cuidado quando eu falo na televisão, no rádio, na imprensa, mas o meu papel é esse, eu tenho que fazer isso. Se eu sobrevivi, graças a vocês, né? Se eu estou aqui, graças ao PT. A minha responsabilidade, como dirigente, sem ser do PT, mas como liderança, é expor os problemas, para ver se a gente começa a fazer um novo debate político. Fora da disputa das tendências que é legítima, né? E fora dos interesses de dirigentes que querem permanecer nos cargos. Tudo bem, isso é legítimo, mas nós temos que fazer um debate em 25 profundo, politizado, entendeu? Que ajude a esquerda, porque se o PT vai bem, a esquerda vai bem. É da responsabilidade que o PT tem. Né? Veja bem, a direita hoje faz tudo o que nós começamos a fazer no parlamento. Como nós que introduzimos no parlamento assessoria de bancada, estudo técnico dos pareceres. Não tinha nada disso em 80, porque o parlamento não valia nada. Não tinha, o parlamento não tinha poder sobre orçamento, né? O parlamento não tinha poder nenhum. Hoje a direita está melhor que nós nessas coisas. Eles têm assessoria, eles têm voto de bancada, eles centralizam a bancada, eles têm bancada. Eles fazem trabalho político, eles viajam para os estados, eles controlam os partidos deles, tem base, faz movimento. Tem orçamento? Dominam a rede. Não, fora essa tragédia. Não, além de tudo, nós estamos vivendo que o parlamento executa o orçamento. Isso é totalmente inconstitucional, mas o Temer e o Bolsonaro permitiram isso. Eles executam o orçamento. E se deixar, eles vão avançando cada vez mais. Não é pouca coisa, não, porque os 50... Se não tem a vinculação de saúde e educação, eles iam pegar 100, 150 bilhões. Então, por isso que eu tenho dito, nós precisamos ajudar o presidente Lula. Toda vez que eu dou entrevista, eu falo, nosso papel é ajudar o presidente Lula, nosso papel é ajudar o presidente Lula. Porque põe-se no lugar dele, nessa circunstância, nessa correlação de forças, governar o Brasil. E ele ainda fez um papel no mundo fantástico, ele é uma liderança mundial hoje. Eu visitei presidentes da República Dominicana, do ia tomar posse no Paraguai, e eles disseram claramente que a única liderança mundial que tem hoje visível é a liderança do Lula. E quem é primeiro-ministro dos países da Europa? Alguém lembra aqui? O Macron está conhecendo porque veio aqui. Né? A gente não sabe o nome. Então, a que eu convoco vocês? Primeiro, a ganhar a eleição. Né? Porque nós temos, o Lula teve 37 e 41 depois. 41 no segundo turno. Então, nós estamos na disputa. Essa unidade política entre os partidos e essa chapa de vereadores e vereadoras que vocês escreveram, isso aí já começou muito bem. Não é toda a cidade que está começando assim, não. Então, começa muito bem. Entendeu? E eu dei entrevista hoje, falei um pouco sobre o Ribeirão Preto. Né? Nós podemos construir uma plataforma política aqui para a cidade, entendeu? Possa ter adesão da maioria da cidade. Nós temos experiência para isso, entendeu? Essas questões de segurança pública, do ensino técnico profissional integral, a questão da saúde pública, que vai aos poucos desfazendo, né? Em todas as grandes cidades. Né? A questão da mobilidade urbana, né? Que é fundamental. E o problema que afeta as famílias hoje. É muito difícil para as famílias hoje pagar plano de saúde, comprar matéria escolar.
e, além de tudo, arcar com a cesta básica, no sentido da alimentação da família, aluguel, luz, água, telefone. Nós temos que começar a discutir essas coisas. E como o Ribeirão Preto é uma região avançada no sentido do agronegócio, da tecnologia, pensar também o desenvolvimento da região. É o hidrogênio verde? É o biocombustível? Além de, evidentemente, defender os direitos dos trabalhadores, das trabalhadoras. Certo? E tem que construir um programa, certo, que dialogue com a cidade. Então, vocês sabem melhor do que eu. A indústria criativa, o turismo, entendeu? Essas questões nacionais, que é uma cidade que daqui a pouco vai estar com 1 milhão de habitantes. E é uma região que tem 2, 3, então acho que tem 3 milhões de habitantes. Né? Aqui. Então não é como Campinas, né? Como Sorocaba, são as grandes, e as outras regiões têm menos população, né? Como o Vale do Paraíba, que também cresceu muito. A região que eu tenho, onde eu vivo, que é Vinhedo, Soroveia ali, Jundiaí, aquilo ali é, hoje é uma riqueza fantástica. E um desenvolvimento também tecnológico fantástico. E nós temos que trazer os problemas nacionais para discussão também na campanha. Saber fazê-lo, mas trazer. Porque ganhar a eleição em Ribeirão Preto é uma vitória na situação que nós nos encontramos. Porque nós viemos 12, 16, 20, escada abaixo. O estado de São Paulo é o estado que nós mais caímos. Não tem comparação. Minas aconteceu isso, Rio Grande do Sul não aconteceu. O Rio é diferente. Porque, como a capital está governada por um aliado nosso, e nós temos Maricá e Niterói, uma cidade também governada por um aliado, que antes era o Rodrigo Neves, agora é o Grael, e agora vai voltar o Rodrigo, mas nós já governamos Nova Iguaçu, já governamos Barra Mansa, já governamos Volta Redonda. Né? Porque as pessoas falam, o eleitorado é conservador. Não, o eleitorado não é conservador. Nós temos que olhar por que está essa situação. Isso que o povo brasileiro não luta, do eleitorado, e nós temos que ter uma coisa, nós somos vencedores, nós derrotamos a ditadura, elegemos 4 vezes o presidente, agora derrotamos o bolsonarismo, então nós somos vitoriosos, somos vencedores. Tudo, por favor, só que a gente estava relembrando aqui. Pessoal, esse painel que eu falei aqui no início, né, que o Zé Dirceu esteve aqui em 19, ele filiou a Duda. O Zé Dirceu que fez, né, na filiação da Duda, está a foto ali, e hoje a Duda, né, vereadora, foi estupidamente votada como deputada e vai ter um futuro perfeito. E Zé, e a sua última campanha que você disputou aqui em Ribeirão Preto teve 17 mil votos. Não sei se você está lembrado disso. Eu fiz a dobrada com você e tive idênticos 17 mil votos. E quero ser, em 2026, o jardineiro do seu jardim. Vou trabalhar para você voltar para a Câmara Federal e continuar com a sua luta e a sua história lá. Vamos dar sequência aqui, Roque. Você quer conduzir, então? Fica aqui. Vem aqui. Vem cá, você tem que participar. Como a Duda participou ali na foto. Faça favor. Já disse eu, esse é um advogado conhecido aqui da cidade, Luiz Mocova, concorrente, e está enfrentando as coisas com a gente, disputamos a OAB juntos, porque aqui a coisa não está fácil não, né, Mocova, na advocacia. Ele quer ter aonde se abonar a ficha dele, só precisa de uma caneta. Tá aqui. Já tem. Tá? Tirar uma foto, meu? Ah, ele está tirando. Você quer chamar? Quer que chame o Marcos? Marcos da Juventude, nosso secretário de Juventude. Boa noite, gente. Boa noite, Zé. Tudo bom? Cara, é um prazer imenso conhecer uma figura da sua magnitude. Né, o que você representa para o PT. Eu sou Marcos Serino, sou secretário da Juventude daqui do PT de Ribeirão. Primeiramente, eu queria saudar, né, e parabenizar, porque eu fiquei sabendo que você recebeu sua carteirinha da OAB. Então, eu sei que, né, deve ter dado uma... Depois de 5 anos. Não, boto fé. Dá o microfone.
Nossa. Ah, é um absurdo. E, cara, ver essa história, tipo, toda a perseguição que você sofreu, é uma grande honra estar aqui falando com você e estar tão perto assim. Eu vi que no seu discurso, né, do que você estava falando aqui pra gente, você falou muito sobre a juventude. E a juventude de Ribeirão Preto, ela é petista, né? Isso deu pra ver na última eleição que a gente teve, né, do presidente Lula. A gente teve uma diferença apenas de 2 milhões de votos, né, entre o Lula e o inelegível. E eu sou meio ruim com o discurso, viu? Você também falou que a gente tem muitos simpatizantes, né? A gente tem muita aceitação. E a juventude, ela é essencial e estratégica para o PT, né? Porque a gente tem um amplo alcance. A juventude tem uma maior facilidade com a internet, com celulares de divulgação. Às vezes, para a gente divulgar alguma mensagem, só basta um toque. Então, a parte da... Né? A gente somos estratégicos e, como você falou, a gente precisa reoxigenar esse partido, né? Hoje a gente vê, né, algumas figuras jovens aqui, queria que tivesse mais, a gente está trabalhando para isso. Nesses últimos meses a gente trabalhou, né, a campanha do primeiro voto, da transferência de título. Né, durante o nosso processo de prévias a gente fez uma festa aqui, arrecadamos uma grana e com essa grana a gente fez a nossa campanha. Estivemos em mais de 40 escolas, diversas faculdades, chamando a galera para tirar o título e transferir o título para cá, né, para somar nessa luta, para eleger o Jorge, né, e também somar na... fazer uma ampla bancada. E é isso, tipo, esse é o trabalho que a gente está tendo, né? Tem mais militante não filiado que filiado militante no PT, você pode ter certeza. É isso. Só vendo a campanha eleitoral. Milhões de pessoas viram ativista, defendem o Lula, defende, apoia deputado, senador, governador nosso, mas não são filiados ao PT. Essa é a força do PT, que ele tem uma base social e uma base eleitoral. Não é só a base eleitoral, tem uma base social. Então, eu falo, nós temos a responsabilidade, e eu fico feliz que você esteja fazendo isso, certo? De transformar isso numa força política organizada, entendeu? Organizado não significa necessariamente estar na sede do partido, estar na filiação do partido. Significa estar num movimento, num projeto, se sentir parte de um projeto. Porque se não fosse isso, nós tínhamos sido derrotados. Eu jamais estaria aqui se não fosse o apoio da militância, jamais. Porque tem gente que fala assim, eu tive 600 mil votos. Você teve 600 mil votos ou não? A militância te deu 600 mil votos, entendeu? Porque começa a achar que é maior que o partido. Não, ninguém é maior que o partido. Obrigado. Zé, rapidão. Uma última coisa, eu queria agradecer o trabalho que você tem, o incentivo que você dá para a juventude, não só, né, com esse espaço que foi disponibilizado aqui, mas também pelo trabalho que você faz com a juventude estadual. Estava presente naquela última plenária que você falou com a galera da JPT. E mostrar para você que a gente tem, que a gente está filiando gente aqui, filiando jovens. Quero chamar a Yolanda, quero chamar o Maurício ali, ó. Eu queria pedir para você assinar a ficha de filiação deles, se você puder fazer isso pra gente. E é isso. Mais uma vez, é um prazerzão te conhecer, viu? Tamo junto na luta. Gente, quem quiser mais filiar hoje, viu? Aproveita. Vou aproveitar que o Zé Dirceu tá aqui, vamos filiar. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.